Well, sooner or later, everybody does. Right, Dad? I nearly had you, didn't I? Since you're traveling, I'd like to do a CAT scan. Daddy's gonna take care of us. I'm gonna wait right here for you when you get out. Esse garoto se chamava Nicholas Art. O nosso vizinho matou a mulher. E ele morreu atropelado. Tudo normal nas ruas da parte oriental. Kayla! Get down! Where's your friend? Oh. Whatever this game is that you're playing, it's over. Where's Brittany? Get off me! Get out of here! I'm going to the police. Eu sou o único que confessou que é louco. Porque você não tá doente também, não é? Eu só entrei no hospital pra investigar um crime. Eu tô falando a verdade. Olha só a bagunça que fizeram aqui. Uma mulher poderosa. A menos que creamos que os mortos se levantam, alguém tuvo que entrar e llevarse o cadáver. Como que desapareceu? Como é que desapareceu? O quê? Su cuerpo ha desaparecido de la morgue. Está muerta, ¿no? Sé lo que he hecho y cómo.